Ela esponja atrás da gente! Não, vai, vai, corre, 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 corre! Vamos pegar o carro, vamos pegar o carro! Socorro, papai! Corre, corre, corre! Eu vou subir nessa... Eu vou subir alguém sobe na moto, alguém sobe na moto! Vai, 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 vai! Não consigo, papai, peraí! A moto está emperrada! Deixa eu ver! A maninha consegue, a maninha consegue! Ela é a única! Deixa eu ver se ela é a única! Vai, corre! Vai, corre! Nossa, olha isso, tem um monte de rapaz do McQueen! Você pulou a rampa de McQueen! Cuidado! Esquerda, motores! Os motores estão apontando pra esquerda, papai! É verdade! Aqui, calma aí, vamos ter que fugir! Pro outro lado, pro rio, papai! Ai, droga, pro rio! Ai, caraca, filho, que doideira! Que doideira! Ai, meu Deus! Sai da frente, desgraçado! Volta aqui! Olha aqui, papai! Tem um barco pra gente fugir do olha, tem um barco McQueen, olha ali! Peraí, peraí! O McQueen já aprendeu rampa com a gente e agora ele vai aprender a nadar! Legal! Como é que eu vou conseguir subir nesse barco? Aqui, papai! Vamos, crianças! Ele foi pra frente! Vai, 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 vai! Vai. Sobe, maninha! Acelera, Jesus! A polícia está atrás da gente, papai! Foge, foge! Vamos fugir! Nós temos que levar ele pro exército para levar ele voar de avião, papai! Porque ele vai ser super voadesco! Hoje a gente vai ensinar o McQueen a voar? Ah, o que você acha, maninha? Ah, eu acho que isso é impossível! O carro não sabe voar! Mas a gente pode ensinar ele. Nada é impossível no mundo do GTA. Nada é impossível, você pode ver. Deus. Exato. Nós podemos fazer também um dia como trabalhando com uma rota. Uma rota, papai. Um dia usando boné, eu vou fazer daqui a... Não, você furou o pneu do McQueen. Mas esse pneu era o pneu step. Ele não usa esse pneu. Olha, agora nós vamos ter que ficar aqui na rua pra até encontrar um guincho pra levar o McQueen pra lá. Não, olha ali, tem um avião ali, ó. Pega a maninha. A gente pode pegar ele. Vamos pegar ele. Isso, ele foi abatido, papai. Agora é só pegar ele no meio do mato. Não, ele ainda tá voando, filho. A gente vai ter que esperar o próximo avião vir. Vamos esperar o próximo avião. Eu vou dormir nessa plantação de tomate. Você vai dormir aqui na plantação? Não pode dormir aqui, filho. Aqui é proibido. Tem um monte de tomate e cerejeira. Não, filha, você tem alergia, filha! Eu vou ficar aqui e nada vai me acontecer. Olha, eu acordei agora com essas explosões e tem um monte de Bob Esponja do mal e motos! Muitas motos! Olha, tem um aqui. Toma! Oxi. Papai, estamos presos! Filho, eu vou te salvar, filho! São eles, os Bob Esponja são invencíveis, eu não consigo derrotá-los, filho. Nossa, papai, você tem que dar a gente de tirá-los daqui. Obrigado, papai. Tira eu. Peguei você, filho. Pronto. Eu subi na sua perna, papai. E aí, tirou a maninha. Eu ia lá pegar a maninha. Papai, tá, vamos ter que fugir. Vamos fugir. Foge, maninha, pega o avião. Vamos levar ele até o McQueen, papai! Vamos! Ele já subiu, vai! Yeah! Corre, papai! Acelera, Jesus! Ai, meu Deus! Papai! Meu Deus! Ah, papai, a gente você não vai tá perdendo o controle! Papai! Fugimos daqueles malucos! Não, pera aí! Estamos indo em direção... A gente está indo em direção às árvores! Das árvores, papai! Uou! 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 Sabe, avião! Uou! The Legends of Zelda! Breath of the Wild! Yeah! Onde que tá o McQueen, filho? Na praia? Ele tá na praia, papai! Nós temos que levá-lo diretamente para o céu e fazer ele voar. Vamos pegar na praia. Cuidado, crianças! Meu Deus! Maninha! Filho!
Maninha, Maninha, graças a Deus você apareceu. Eu também, e vocês? Ué, papai? Pronto, crianças, estamos na praia. Agora, olha só, o nosso avião tá aqui e tem um monte de relâmpago McQueen. Verdade. Temos um problema. Qual é o verdadeiro, né, Maninha? Ai, é verdade, são todos iguais. Olha só, eu tenho um palpite. O verdadeiro McQueen, ele é a prova de balas. Sério, papai? Então vou fazer um teste. Então, se vocês verem algum que não é a prova de balas, não é o McQueen. Pera aí. Tá, deixa eu ver. Posso tentar? Toma! Não, filho. Bala de verdade, ó. Ah, bomba! Cuidado! Vai explodir! Vai explodir! Vai explodir! Ah! Ah! Uou! Foi uma das coisas mais épicas e incríveis da minha vida. Nos últimos tempos, a gente tem que ir agora fazer no outro, Maninha, vem. Vamos pegar um carro pra pular a rampa que eu vi ali. Qual, papai? Tem um monte de rampa aí que vocês estão vendo? Aham. Uh-huh. A gente já eu vai quero brincar nessa rampa. Sim, pai! Ó o verdadeiro aqui. Cadê o verdadeiro? Cadê? Aonde? É esse? Vou pegar. É mesmo? É esse? O verdadeiro! Não, peraí que eu vou subir em cima dele. Pode entrar, Maninha, que pode eu vou subir. Pode ir, Maninho. Ah, eu tenho F5. Yes! Você quer ver? A Maninha yes! Quer ver aqui fora esperando, papai. Uhul! Vem cá, filhos. Trolei. Trolei. Só porque você tá de quatro rodas. Vai, sobe aí, filho. Pode subir. Eu quero ver se o papai sabe fazer manobras nas rampas. Filha, você só tem que tomar cuidado pra não, o carro não cair com a roda em cima de você, tá? É, no teu cucuru. Uou! Papai! Super papai, agressivo. Eu quero ficar debaixo da rampa. Vem por cima. Vai lá. Aqui. Quer ver? Eu vou deitar aqui, fica vendo. Uou! Caraca, o título foi muito bom, tá? Filha, passei por você. Uou! Papai, agora nós temos que levar o McQueen pra voar. Uou! Papai! O McQueen tá voando! Nossa, ele voa de verdade, ele tem turbinas! Ele é um avião! É um helicóptero? Não! É uma águia? Não